Olá! Sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas aqui ao canal da Diálogos do Sul. Pois é, hoje a gente tem o Dialogando com Paulo Canabrava e Carlos Henrique Luiz Ferreira. Uma live super especial. Vamos falar novamente de educação, trazer dados, informações e uma luz no fim do túnel nesse tema que tem despertado tanta atenção. Vamos falar aí do Ministério da Educação, que está tão abandonado, né? A educação desse país, que é tão importante e que está sendo tão vilipendiada. Então, gente, bora compartilhar o vídeo. Bora se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações, está aparecendo para vocês aqui. Fica ao contrário, então é difícil aqui, gente. Então, ó, aqui também, agora que vocês estão participando de muitas lives, vocês já sabem usar o QR Code que está aqui. O QR Code é a maneira mais fácil de apoiar Diálogos do Sul. Basta colocar a sua câmera, mirar com a sua câmera fotográfica do seu celular para esse código e você vai direto para o nosso site do Catarse. E lá você pode contribuir com valores acima de R$ 15, contribui mensalmente e ajuda a nossa revista a crescer e a ficar mais linda, mais incrível, tá bom? Eu vou começar aqui para a gente aquecer enquanto vocês compartilham esse vídeo. Vamos mostrar aqui os últimos dados, né? Os dados aqui da Covid. Nós temos em todo o mundo 13 milhões, gente, olha isso, 13 milhões 203 mil 571 casos confirmados de Covid-19. Esse dado é mundial, né? E nós temos já também no total mundial, 575 mil mortos. Os Estados Unidos lideram o ranking mórbido, né, de mortes, com 136 mil mortos. O Brasil vem na sequência com quase 73 mil. Esses são dados do Instituto Johns Hopkins, que é o mais conceituado em todo o mundo, utilizado por jornalistas e cientistas. Em terceiro lugar, nós temos o Reino Unido, 45 mil, e na sequência, México, é o segundo país latino-americano com mais mortes. Tem aí basicamente a metade dos casos do Brasil. A gente vai tratar aí sobre o caso mexicano em breve. No ranking global de contágio, tem aí a Índia, né, com 906 mil casos. Eu vou compartilhar também com vocês aqui bem rapidinho, para a gente não tomar muito tempo da nossa live. Matéria que a gente publicou na Diálogos do Sul ontem, que vocês estão vendo aí, ó, e essa matéria dá conta de que a Rússia, ops, de que a Rússia está testando com muito sucesso já uma vacina contra a Covid, e em agosto já começa o uso em civis, né? Começa os estudos clínicos já, as pessoas podem ser vacinadas, e em setembro, a previsão é de que em setembro já tenha a produção em larga escala nos laboratórios. Então, assim, temos aí uma perspectiva, né, de ter uma vacina, mas isso ainda é bastante. Ainda não temos toda a certeza. Bom, hoje, por que que a gente está trazendo essa live, né? A gente está aí com o Carlos Henrique, que é coordenador e pesquisador do Centro de Estudos Avançados em Políticas Públicas e Governança na Paraíba. E a Paraíba, ela tem sido um destaque nacionalmente, sobretudo no ensino superior, né, no avanço da ciência e tecnologia. Lembremos de todo o desmantelamento que tem sido feito pelo governo federal, principalmente nessa área, né, do ensino superior. E também no depósito de patentes, que são as inovações. Então, vocês pensem, né, que muita gente às vezes acha, ah, porque o que que é feito lá no Nordeste? E aí, hoje a gente vai conversar, seu Paulo Canabrava vai conversar com o Carlos Henrique, que vai nos contar justamente o que que eles estão produzindo lá na Paraíba e como é que eles se tornaram aí esse sucesso. Rapidamente aqui, respondendo já uns comentários que começam a chegar. A Ana Laura perguntou: ué, mudaram de horário de novo? Não, é porque hoje, para a gente conseguir fazer essa entrevista, a gente mudou excepcionalmente, tá bom? Boa tarde, a Lúcia Mari Ramos, sempre presente. Ops, boa noite, muito boa noite. Bom, então é isso, vamos colocar aqui, ops, seu Paulo e o Henrique.
Boa noite, seu Paulo. Como vai? Olá. Oi, pessoal. Contente de estar aqui Ops. com gente tão bonita, né? Deixo E vocês conversarem. esperando o público. Hoje é 14 de julho, né? Vale lembrar que é uma data importante no calendário, até mundial, né? Porque é o dia nacional da França, a queda da Bastilha, né? E veja, eles não puderam fazer o desfile tradicional, claro, por razões óbvias, por causa da quarentena. E aqui, na nossa América, se o Che Guevara fosse vivo, estaria fazendo hoje 92 anos. Linda data, né? Para receber aqui o nosso querido Carlos Henrique, que é uma fera aí em educação. Ele me faz lembrar, sabe quem, pessoal? Ele me faz lembrar o Darcy Ribeiro. De quem ele é, eu sei. Eu sei de quem ele é. Um fã ardoroso. Não é isso, Carlos? Exatamente, Darcy Ribeiro, Anísio Teixeira, né? Grandes educadores, Paulo Freire, né? Que iluminam realmente os nossos princípios, nossos valores e, sobretudo, a nossa praxis, né? Isso. Olha, outro dia, numa live aqui, né, eu comentei as coisas que estavam acontecendo, inclusive em razão da Covid, aumentou muito a desistência escolar, né? A quantidade de jovens que parou de frequentar a escola, seja por falta de dinheiro, seja porque teve que ficar em casa ajudando a família. E esse negócio deixou muito evidente que esse negócio da educação à distância que eles querem implantar não dá certo, né? Nas três pontas não há preparação para isso, não há preparação para os alunos, nem para os professores, e nem infraestrutura do Estado para fazer educação à distância. Isso ficou muito claro, esse vazio, né? E quando hoje também o que está aí de moda não, o que é manchete nos jornais, é que finalmente temos um ministro da educação, né? Eu diria, esse pelo menos não é analfabeto funcional. Ele tem diplomas verdadeiros, né? E tem até uma certa experiência, né? Ele foi vice-reitor do Mackenzie, que é a Universidade Metodista aqui em São Paulo. E aí eu me pergunto, né? Muda alguma coisa? Olha, Paulo, eu acho que é importante essa discussão que você traz, né? Primeiro, se você me permite iluminar com Darcy Ribeiro, né, que tem a frase "A crise da educação no Brasil não é uma crise, é um projeto", né? Então, acho que é importante a gente situar um pouco o nosso telespectador, e com isso eu abraço todos aqueles e todas aquelas que estão nos assistindo, né? Agradecer também, né, a esse convite do Paulo, que muito me honra. Mas eu acho que vale a pena a gente pontuar que existe sim um projeto, existe sim uma filosofia educacional que está em voga hoje no país e que ela vem desde o governo Temer. Não é uma novidade aquilo que o governo Bolsonaro está fazendo do ponto de vista dos grandes marcos, né? É claro que há um ataque aí muito mais sistemático aos direitos humanos, à população quilombola, indígena, etc. Mas do ponto de vista macro,
Né? Esse projeto de desmonte da educação pública, ele se inicia com muito vigor, né, nesses últimos anos, a partir do golpe de Estado parlamentar contra a presidente Dilma. Né? Então, você sabe, Paulo, que logo as primeiras ações de governos, vamos dizer, mais autoritários ou à direita, são ações com relação à educação. É, obviamente que nós temos aí o governo Temer, que foi todo instrumentalizado, né, pela grande potência dos Estados Unidos, que uma das primeiras ações foi exatamente com relação ao fim do monopólio de exploração do pré-sal por parte da Petrobras. Né? Então, esse é um outro grande capítulo da política externa brasileira e da política internacional relacionada ao golpe. Mas como o nosso tema aqui é educação, já logo nos primeiros meses, nós temos aquele chamado PEC da morte, né? O PEC do teto dos gastos, que foi emitida pelo governo Temer, que já vai asfixiando a educação brasileira. Na sequência, Paulo, nós temos a lei da reforma do ensino médio e depois a aprovação da Base Nacional Comum Curricular, né, tanto do ensino infantil fundamental quanto do ensino médio. Né, de uma maneira... cadeiras humanas, né? Exatamente. Né? De uma maneira geral, o que essa política educacional, né, ela vem trazer para a sociedade brasileira de maneira muito negativa é a extração das ciências humanas, em particular da sociologia e da filosofia, e o fortalecimento de um ensino técnico, e eu diria até tecnicista. Né? Então, isso responde uma lógica, né, que é uma lógica que eu chamo da educação da casa grande, né, em que os pobres eles têm que ocupar postos de baixo, né, de baixa remuneração, e que a classe e a elite brasileira ela pode sim ter filosofia, ter sociologia, que instrumentalizam melhor para as análises e, consequentemente, para o exercício do poder. Então, há realmente, você sabe disso, uma clivagem classista no que se refere a essa política educacional, que vem desde o governo Temer até o governo Bolsonaro. O Bolsonaro vai coroar, né, essa política educacional com o programa Futurice, né, que nada mais é do que deixar, né, à míngua as universidades públicas, à mercê e órfãos de um poder público e à mercê do interesse empresarial, né, das grandes multinacionais. Então, acho que esse, né, esse panorama de fundo é importante a gente compreender. Né? Existe, sim, né, uma filosofia muito clara, muito sistemática, muito coerente. Né, ela é formulada por grandes entidades empresariais, né, multinacionais, por bancos que você sabe que já estão absolutamente imiscuídos, né, na questão da educação, e isso é transmitido, né, foi transmitido para o governo Temer e atualmente para o governo Bolsonaro. Então eu queria, o objetivo realmente, né, inclusive quando eles falam, por exemplo, em nomear reitores para a universidade pública, quer dizer, é com o objetivo claro, né, de começar a privatizar a universidade pública. Eles querem que o aluno, mesmo numa escola pública, pague, né? Ou então entregar, como você falou, para essas grandes corporações, porque hoje o ensino virou commodity, né? É um absurdo, né, falar que, diante de um educador, né, que o ensino virou commodity. Né? Junta aí os alunos que eu quero ganhar dinheiro. Paulo, se você me permite, vou lembrar aqui uma frase, né, do Anísio Teixeira, que eu estou com ela aqui à mão. Sou contra a educação como processo exclusivo de formação de uma elite, mantendo a grande maioria da população em estado de analfabetismo e ignorância. Então, para a gente também trazer, né, o Anísio Teixeira, junto com o Darcy Ribeiro, né, que foram dois grandes expoentes da educação brasileira, e aí eu quero deixar uma outra mensagem também bastante clara, né, que é uma coisa que a gente vem discutindo muito aqui na Paraíba, em particular no Conselho Estadual de Educação da Paraíba, do qual eu tenho a honra de ser o presidente. A educação, de um ponto de vista geral, ela vem falhando no que se refere à formação para a cidadania, Paulo. A formação para a democracia, para a participação política do nosso povo com consciência no processo democrático.
Então, lembrando o artigo 205 da Constituição Federal, em que a educação tem, vamos sintetizar, dois grandes objetivos. Né? Formação para o trabalho e a formação para a cidadania. Ou seja, esses princípios eles estão também no artigo 2º da nossa Lei de Diretrizes e Bases, né, que teve um grande inspirador, formulador, o nosso querido, saudoso Darcy Ribeiro. Né? Então, eu acho que essa formação para a cidadania é que nos está fazendo falta, Paulo. E por que, que eu digo isso? Né? É porque nós tivemos o Ibope das últimas eleições, né, a boca de urna do Ibope, ele vai nos demonstrar que 60% dos jovens de 18 a 24 anos, homens, 60%, votaram no Bolsonaro. E a tese também que eu gostaria de compartilhar é que o Bolsonaro ele vai além de uma dicotomia esquerda ou direita. Ele nos traz a uma dicotomia de civilização e barbárie. Ele é uma pessoa que absolutamente desrespeitoso aos princípios constitucionais, aos princípios dos direitos humanos. Então, se isso é verdade, se essa tese que eu estou levantando aqui com você é verdade, que o Bolsonaro representa um projeto anticonstitucional, anti-direitos humanos, anti-educação, então há alguma coisa de errado com a nossa educação que formou esses jovens que, em boa parte, votaram no Bolsonaro. E esse problema é exatamente, eu tive até a oportunidade de comentar isso com o presidente Lula, em uma ocasião que eu tive no Instituto Lula, é exatamente a falta dessa formação para a cidadania, né, para a consciência crítica, reflexiva, emancipadora do processo social. Então, acho que esse é o nosso grande desafio. Né? Precisamos formar para o trabalho? Claro que precisamos formar para o trabalho. Né? O ferramental técnico é extremamente importante, mas, ao lado da formação para o trabalho, a formação para a cidadania e para uma participação política ativa e consciente, né, da nossa população na sociedade. Eu lembro do... Você aí falou do Paulo Freire. Eu tive também o privilégio de conviver um pouco com ele, de ser amigo dele. E ele dizia que a escola tem que desenvolver o olhar crítico e criativo da criança. Né? E, pô, indo na onda do Anísio e do Darcy, a criança tem que ficar o dia inteiro na escola. E esse é um dos índices aqui da Paraíba que também mais nos orgulha. Né? Nós somos... Como é que está aí? O período escolar é de dia inteiro? Nós temos já acho que mais de 100 escolas que foram inauguradas, reformadas ou mesmo construídas, que são chamadas as escolas cidadãs integrais. Eu gosto muito do nome porque, né, traz a cidadania, né, e traz essa ideia, né, do período integral, né, do cuidado com a criança, durante o período integral. Então, salvo engano, ou é o estado com mais, né, percentagem com relação de ensino integral do país, ou então estamos em segundo lugar no máximo. Né? Então, há um esforço, né, que vem de alguns anos já, que vem se consolidando, justamente nesse, né, nesse ideal e nessa inspiração aí do Darcy Ribeiro, lá do CIEPES, né, daquela experiência que você acompanhou também muito, lá no Rio de Janeiro, né, quando ele foi também vice-governador. Antes disso, você tinha, em Brasília, quando eles inauguraram Brasília, você tinha lá em cada superquadro uma escola base. Né? É um negócio maluco. Né? E conceito esse que está sendo substituído por escolas e dirigidas por militares. Tem alguma aí no Paraíba? Tem alguma aí? Eu, pelo que eu tenho notícia, eu acho que tem uma, né, mas é algo que não colou. Né? Aqui, realmente, a gente pode dizer com muita tranquilidade que a gente se constitui como um estado de resistência. Então, pelo menos no Conselho Estadual de Educação, né, nós temos isso muito claro. E todo ato, né, que nós julgamos que seja impróprio por parte do governo federal, nós nos pronunciamos. Né? Agora, você sabe, com relação ao Fundeb, que é uma grande luta, né, que o Fundeb estrutura realmente toda a educação nacional pública,
Então, nós soltamos também uma nota. Naquela época que teve aquele debate nonsense, né, com relação à chamada ideologia de gênero, né, que absolutamente também inconstitucional, o Estado da Paraíba também fez questão, né, de soltar circulares às nossas escolas com relação a isso. Né, então, estamos nessa, vamos dizer, nessa, nesse processo de resistência a um desmonte, né, que não é só na educação, né, Paulo? É um desmonte também na saúde. Né, os dados que a nossa... Em tudo. Segurança, né, passando a segurança para as milícias, em tudo. Em tudo há um desmonte. Há um desmonte de todas as riquezas. Todos os ativos nacionais estão sendo vendidos, né, para dar gordas comissões para esse pessoal que vende a preço de banana ativos que têm um custo incalculável, né, porque você... Para imaginar o custo, a engenharia chegar a fazer a tecnologia com que eles extraem petróleo ou com que eles fazem oleodutos, aquela coisa, né, as refinarias, isso aí levou várias gerações formando gente. Quer dizer, não é o dinheiro físico daquilo, né? Você tem aí... o dinheiro subjetivo, né, que é todo o esforço intelectual e científico para chegar a fazer o pré-sal aí, a tirar petróleo de águas profundas. Nós somos pioneiros nisso. Né? E tudo isso jogado fora. Né? Isenção de imposto para as petroleiras é coisa de trilhão de dólares. Mas olha, Paulo, se você me permite sobre isso, né? Eu também quero voltar à educação, tá. Porque eu estou, inclusive, bastante preocupado. Eu tinha pintado um quadro terrível do que está acontecendo aí, inclusive com a evasão escolar que tem no momento, né? E mas eu dizia que tem ilhas, né? Tem ilhas, e trouxe você aqui porque você é mais do que uma ilha, é um estado inteiro aí que... Né? Aqui em São Paulo você tem também setores da educação que estão funcionando, lá em Brasília também. Enfim, a gente não pode generalizar. Mas o perigo vem de cima. Veja, nós tivemos quatro, né, ministros na educação. O melhor de todos foi o último, né, porque nem chegou a tomar posse. O penúltimo, né, não chegou a tomar posse, não fez nada. Então, o fato dele não fazer nada foi um grande benefício para a nação. Mas veja você, o que está assumindo agora, né, ele é, como repetindo aqui as palavras do próprio governo, né, ele é terrivelmente cristão. Ele é calvinista. Tá? Ele já estava no governo, na Comissão de Ética Pública da Presidência da República, né? Foi o primeiro a ser nomeado nesse cargo pelo Bolsonaro, estava lá por indicação dos calvinistas. Outro calvinista é um ex-reitor da Universidade Metodista Mackenzie, Benedito Guimarães Aguiar Neto, né? Ele é uma das lideranças desse agrupamento. Né? Esse cara agora está no CAPES, né, que é a Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Universitário, que é a maior agência de fomento de pesquisa do país. Lá está o dinheiro, né, de pesquisa. Mas esse cara, né, ele é líder de um grupo que se
autodenomina design inteligente. Isso é um eufemismo, né, para esconder o criacionismo. Como método de educação, esse cara está aí circulando na web, falas dele, né? Mas mesmo antes dessa sala, a gente já sabia, por saber dele, né, que o método é aquele disciplina e castigo. Disciplina e castigo. E outra. Tem outra. Além disso, o homem é o senhor da casa, a mulher tem que obedecer o homem sem discussão. E por trás disso, né, o objetivo estratégico, tanto dos calvinistas como dos neopentecostais, hoje você tem neopentecostal sionista, né, é fazer da nação, fazer um Estado teocrático, tipo o Estado de Israel, que hoje é um Estado teocrático. Ou como foi a Alemanha de Calvino, né? Então, né? Esse é que é, eu digo, de todos os ministros da educação que nós já não tivemos, esse é o pior. Esse é o pior. Tem cultura, tem diálogo e tem projeto. Como é que nós vamos resistir a isso, meu caro Carlos Henrique? Eu estou realmente assustado, né? Porque esses calvinistas, eles têm muito poder, né? Essa igreja presbiteriana é muito poderosa e, junto com os neopentecostais, o objetivo deles é a captura do poder mesmo. Então, esses caras aí, eles vão querer botar a educação criacionista nas escolas. Paulo. É realmente gravíssimo. Mas é importante que a gente também considere, né, que a educação ela está intimamente relacionada com o poder. Como você, né, vem mencionando, né, partes tanto da igreja, seja católica, cristã, evangélica, presbiteriana, calvinista, assim por diante, né, sempre estiveram, né, em sintonia com projetos políticos de poder. E não é à toa, se a gente for lembrar, né, durante a época da colonização, uma das coisas mais trabalhadas por parte dos ibéricos, né, seja os portugueses quanto os espanhóis, foi a catequese, né, a partir da Igreja Católica. É um projeto educacional, né, e que, nós sabemos, abençoou, né, um genocídio indígena né, extremamente catastrófico, né, para a cultura e para a sociedade brasileira. Né. Então, 70 milhões. Genocídio. 70 milhões. O que nós podemos, então, perceber, né, é que, por isso que a educação é tão importante, é que ela trata de um projeto de sociedade, um projeto de nação. E como eu vinha dizendo, né, esse projeto de nação, desde o Temer até o Bolsonaro, é um projeto da Casa Grande, é um projeto de elite. Né? E agora você está trazendo um outro elemento que é extremamente, né, importante, que chega a partir de uma lógica, né, calvinista, disciplinadora, né? O atual ministro, ele menciona, né, o castigo e a dor, né, como algo positivo para a aprendizagem, que é algo absolutamente negativo, nós sabemos todos, né? O que é positivo na educação é o amor, né? A solidariedade, a hospitalidade,
é o diálogo, a partilha. A troca é livre, né, entre o professor e os seus alunos, entre os alunos entre si, entre os funcionários, entre a escola. Né? Esse território é um território, e aí, Paulo, se você me permite, que ele sempre foi considerado de extrema importância para todos os povos. É o território da sala de aula. Por isso também eu reafirmo a importância, como você fez menção no começo dessa nossa live, né, da importância da aula presencial. A aula presencial é insubstituível, se formos levar ao pé da letra. Ela é insubstituível, porque é neste momento em que há realmente a troca e se produz o aprendizado a partir do olhar, a partir da confiança, a partir do carinho, a partir do gesto, né, a partir do acolhimento, que é outra palavra fundamental agora para quando formos retornar, né, às aulas presenciais, né, esse momento de acolhimento, não só dos alunos, mas também dos nossos docentes, né, dos nossos professores e professoras, que estão também sofrendo, como todos nós, né, nesse momento dramático. Mas, então, esse projeto, né, que você bem menciona, ele vai criando a sua complexidade e ele é extremamente nefasto. E, repito, ele é nefasto para a democracia e para o Estado de Direito, que é laico, né, como todos nós sabemos. Então, eu acho que a resistência, né, ela sempre vem, você sabe muito bem disso, você é um exemplo, né, de luta, né, no país, no Brasil, no mundo. A resistência, ela também se produz, né, quando o poder ele vai cristalizando a partir das repressões, das opressões, das violências, sempre se produz resistência. Então, os territórios quilombolas, a luta quilombola, a luta indígena, a luta dos trabalhadores do campo, você sabe bem disso, né? A luta contra a ditadura. Né? Então, essas resistências estão se produzindo, né? Nós estamos observando novos coletivos se formando, né? Agora essa luta também aí dos motoboys que a gente está acompanhando, né? Não só em São Paulo, vai aparecendo também na Bahia, em outros estados. Então, acho que tem uma resistência popular, por um lado, mas também há uma resistência a partir de alguns estados, Paulo. E aí eu queria trazer o estado da Paraíba e o consórcio do Nordeste, né, que também é uma luz no fim do túnel, né, para todos aqueles que defendem a nossa Constituição Federal e a democracia. Então, o Nordeste também vem dando aula, né, de democracia e de resistência e vai nos inspirando também a seguir nessa luta, que é uma luta cotidiana. Na área de educação, como é que está esse consórcio aí? Também produzindo... Como é que funciona? Funciona também na questão de repartição de verba, ou de conceito? Ainda não tem um avanço concreto muito nessa área de educação, porque todas, vamos dizer, as energias estão sendo gastas, né, em primeiro lugar, nesse comitê científico, né, que você sabe que o Nicoleles está dirigindo, com relação à Covid. Então, os avanços hoje, eu acho que, num segundo momento, precisamos nos dedicar à educação, é importante você mencionar isso, né, para que os governadores eles tenham esse olhar, né, uma vez, né, terminada essa pandemia, porque realmente as energias estão voltadas para isso, você sabe que foi criado um aplicativo do consórcio do Nordeste, né, sobre o Covid, né, que também é outra lição, não só para o Brasil, mas para o mundo, né, de monitoramento das pessoas que apresentam, né, sintomas e que também estão contagiadas. Então, esse aplicativo foi criado no âmbito desse comitê científico do consórcio do Nordeste, mas vai chegar a hora, sim, Paulo, de que a gente faça, né, uma grande partilha, eu diria uma grande ciranda, né, nordestina com relação à educação para estabelecer algumas metas, né, e direcionamentos com relação a isso. Deixa eu ver, aqui a evasão escolar, que estava aí em termos de 40%, né, agora com a Covid tá a nível de 60% de evasão escolar, é um absurdo. Esses nossos jovens ficam completamente ao desamparo, analfabetos, né, sem recurso e sem capacidade de entrar no mercado de trabalho. Aí, na Paraíba, vocês tiveram também essa evasão escolar? Não. Em todo o Brasil, né, nós observamos essa evasão
esse abandono escolar, e a Secretaria de Educação, né, os órgãos de Estado, não só a Secretaria de Educação, né, a Secretaria de Desenvolvimento Humano, a Secretaria de Diversidade, né, vem tomando algumas ações, como, por exemplo, distribuição de cestas básicas, né, para aqueles que têm mais dificuldades, tentando também suprir a necessidade da inclusão digital, né? Então, aqui nós temos um aplicativo que é o Paraíba Educa, né, que foi lançado recentemente, é que agora nem o professor da rede pública, nem o aluno, ele nessas aulas remotas, né, que é uma tentativa, né, de manter esse vínculo da escola com os alunos, nem o aluno, nem o professor, ele gasta dados, né, de internet. E também estamos utilizando a TV Assembleia, né, agora que você sabe, né, que a TV ela tem um arcabouço muito mais significativo no que se refere ao acesso, né, principalmente da população mais pobre. Então, é nessa tentativa, né, nós sabemos que nada é perfeito, porque estamos vivendo um mundo, né, absolutamente imprevisível, ninguém estava preparado para isso, mas há pelo menos esse esforço, né, substancial direcionado fundamentalmente para aqueles que mais necessitam. Né? Essa, eu acho que é o grande ensinamento, né, Paulo? A gente viu que as desigualdades sociais, né, que são históricas, né, no nosso país, elas se acentuaram, né, com a pandemia. Isso não é unicamente por conta dessa crise, né, de saúde pública. Toda crise, você sabe disso, econômica, normalmente ela afeta mais, né, o lado mais fraco, o lado mais pobre, e os governos, né, que têm uma atenção especial para isso, com certeza vão ser valorizados nas próximas eleições. Né? Eu diria que há um indicador novo, importante, né, que está surgindo, que é dos governos que realmente estão prestando atenção aos mais necessitados, né, durante esse período da pandemia. Vamos ver se a gente convence esse comitê do Nordeste, né? Porque o que eu tenho pregado, você vê, o pessoal fala, fora fulano, fora Beltrano, você tirar ministro, não resolve nada. É. Veja aí na sequência dos ministros de educação, só piorou. Esse é o quarto ou quinto, né? Só piorou. Pega o setor da saúde, né? Está lá um milico absolutamente incompetente para gerindo, não, desadministrando, acabando com o sistema de saúde, que felizmente está bem enraizado e tá resistindo. Então, veja, troca o ministro de saúde, troca o ministro disso, tira o ministro do meio ambiente, não adianta nada. Tem que derrubar esse governo. Tem que anular a eleição de 18. E o que, que põe no lugar? Põe um Comitê de Salvação Nacional. Como é que é esse Comitê de Salvação Nacional? Bota aí presidente supremo, presidente do Congresso, governadores e cientistas. Cientista para gerir a crise econômica e cientista para dirigir a crise sanitária. Solucionado a crise sanitária e encaminhada a solução da crise econômica, que isso necessita muito mais tempo, mas aí chama uma eleição. Chama eleição para presidente da República. Né? E que se exija que cada partido apresente um projeto de país e de governo. Porque, olha, realmente você está aí vendo, não adianta tirar ministro, não adianta empichar, né? Empiche, mas já tira o Bolsonaro, não dá nada. Bolsonaro é simplesmente o palhaço da corte. Ele faz a diversão para você não ficar atenta às maldades que o governo perpetra todos os dias. E, poxa vida, a educação é tudo, né?
São nossas crianças, caramba, todo o país. Podemos deixar que isso continue assim para pior, que mantendo um calvinista na direção da educação, quer dizer, vai do ruim para pior. Então, nós temos que mobilizar populações, os governadores, tem que estar próximo dos governadores aí, mobilizar eles para essa ideia. Não vai ter eleição em 22. Você acha que eles vão largar o osso? Imagine. Como eles fraudaram a eleição de 18, né, eles farão o impossível para continuar o poder. São 2.800 militares lá dentro do governo, pô. A junta militar que nos governa tem 8 generais, cara. Que isso? É isso aí. Desculpa, educação e esse caos que nós estamos vivendo me irrita muito. Desculpa, você veio aqui para... Não, de forma nenhuma. Isso tem que ser totalmente com educação. Né? Porque a minha tônica... é uma tônica de que precisamos reunir as forças democráticas, em torno de um projeto comum, né, que eu acho que temos uma Constituição cidadã, né, então você também, né, é conhecedor desse processo, foi um processo bastante inclusivo, bastante democrático, né, nós inovamos no cenário da América Latina a partir da ideia dos conselhos, né, de participação social, que também o governo Bolsonaro tentou atacar recentemente. Como é que é esse conselho que você preside? O conselho é como o Conselho Nacional de Educação. Né? O Conselho Nacional de Educação, você sabe que ele tem um poder deliberativo e normativo, como é o caso do nosso conselho aqui da Paraíba. Então, isso é previsto, né, na lei de criação do nosso conselho, em que a normatização do sistema estadual de ensino da Paraíba ele é feito pelo Conselho Estadual de Educação. E o nosso conselho, Paulo, né, ele contempla representantes dos indígenas potiguara, por exemplo, né, do Sindicato de Trabalhadores, né, do SEBRAE, da Associação de Licenciatura, dos Professores de Licenciatura. Então, ele tem uma composição social, né? Como deveria ser no Conselho Nacional de Educação. Né? Recentemente, você sabe, né, que não foram nomeados aqueles indicados, né, pelas entidades representativas da educação brasileira, o que é, novamente, um grande absurdo, né, uma contramão, né, na democracia por parte desse governo Bolsonaro. Então, esses conselhos, né, que são conselhos de participação social, eles foram, né, forjados, né, em 1988, né, você sabe disso, tem o Conselho da Previdência, da Saúde, etc. Então, eu ainda acho, né, que por mais que, claro, que a Constituição tem falhas, é preciso atualizar, né, mas eu ainda acho que a Constituição acho que é um grande farol, né, que a gente deve sempre nos fincar, porque ali estão previstos as grandes conquistas e os grandes direitos, né, da democracia brasileira. Então, você pode observar, né, que os grandes ataques à Constituição eles são feitos, né, pelo governo Bolsonaro, né, por essa, né, extrema-direita, por esse fanatismo também religioso, né, militarista, né, que também toma conta, né, do governo federal. E eu acho que a educação, né, para voltar sempre para o nosso mote, a educação ela tem que se empoderar e trabalhar muito a partir da Constituição. Né? Porque é também na Constituição que estão nossos direitos humanos, nossos direitos, né, universais, com relação à nossa liberdade. Perdão aqui. Não. Recebi uma ligação aqui, perdão. Então, a educação, essa, eu acho que a grande mensagem, né, ela tem que se fundamentar em alguns grandes documentos. A Constituição Federal, a nossa LDB, Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional, nosso Plano Nacional de Educação,
né? No caso aqui da Paraíba, o nosso plano estadual de educação. E aí, se você me permite, Paulo, o nosso plano estadual de educação da Paraíba, ele é inovador com relação ao plano nacional de educação. Nós criamos metas que não estão previstas no plano nacional. E quais são essas metas? Educação em direitos humanos, educação quilombola, educação do campo, educação indígena, educação cigana. Né? Então, para você ver como a Paraíba realmente reflete, né, essa resistência, essa luz do fim do túnel, né, que vocês estão falando. Eu uso muito a palavra farol, né? Acho que a Paraíba é farol no sentido da preservação e da defesa intransigente, né, desses direitos, né, que foram conquistados a duras penas, né, pela população camponesa, pela população quilombola e assim por diante. Então, o nosso plano estadual de educação, ele contempla metas, né, específicas, né, para essas populações, e eu acho que a gente precisa muito se apegar nesses instrumentos, que são instrumentos jurídicos, né, e dizer em alto e bom som. O que o governo federal está fazendo está contra, seja a legislação nacional, seja a legislação estadual, e assim nós temos que prosseguir, né, na defesa desses nossos ideais, né, que compartilhamos, né, de maneira comum, que são fundamentalmente, né, os ideais da democracia, da partilha, da solidariedade, né, dos direitos humanos. Olha, veja, gente, há caminhos, né? Há caminhos para ser trilhado. Vamos chamar a Vanessa, que tem aí, parece que muita gente querendo entrar na nossa conversa, viu? Vamos ver aí que ela nos traz observações e perguntas para você responder. Tem bastante gente aqui, bastante comentário. Olha só. A Carolina Ruth, do PSOL do Rio, ela perguntou: Henrique, eu queria saber de você no que o governo federal atrapalha na educação e como a Paraíba tem conseguido driblar essas dificuldades criadas. Olha, o governo federal, ele atrapalha muito a educação. Inclusive, hoje, nós estamos vivendo uma das maiores crises, né, das últimas décadas da educação brasileira, que é a insegurança com relação à aprovação do Fundeb. O Fundeb, só para que a gente tenha, né, em conta, ele estrutura e ele financia praticamente 60% a 64% de todos os recursos dos estados e dos municípios. 60% a 64% de todos os recursos que são gastos na educação pública, eles advêm do Fundeb. Então, só para ficar nesse exemplo, né, o governo federal, ele, a partir, né, das declarações tanto do seu presidente quanto dos seus vários ministros, né, que tivemos de educação, eles atrapalham muito, né, a educação pública nacional. Eu queria dar só um outro dado. Dessa, a nossa educação pública, a nossa educação básica, né, pública, ela responde por aproximadamente 80% das matrículas. Então, 80% dos alunos e alunas matriculados, né, na educação básica estão no âmbito da rede pública, né, tanto municipal quanto estadual. Né, como é que os estados, né, o estado da Paraíba, também o estado do Ceará, né, o estado do Rio Grande do Norte, o estado da Bahia, né, como é que eles estão agindo com relação a esse desmonte? Ou seja, nós temos que contra-atacar. Nós não podemos apenas também nos defender e ficar numa postura defensiva. Nós temos também que ter ações concretas, políticas públicas concretas com relação às nossas escolas e ao nosso ensino público. Então, um investimento importante, né, por parte dos governos no ensino público, na valorização dos professores, na atenção das populações que são mais carentes, né, em especial, né, os territórios quilombolas, os territórios indígenas, né, do nosso estado e de tantos outros estados, né, do norte e do nordeste, precisam ser melhor atendidos. Então, há também, né, por parte do nosso estado, declarações circulares e documentos e falas muito claras com relação a alguns ataques que o governo federal faz, por exemplo, com relação a essa chamada ideologia de gênero. Então, o Estado da Paraíba, a partir do Conselho Estadual de Educação, emite,
notas públicas, né, que vão para todos os municípios, que vão para todas as redes, dizendo, né, que um projeto de ideologia de gênero, que chegou a passar, Paulo, em Campina Grande, né, dizendo que isso é inconstitucional, que isso não se pode, que isso tolhe a tolerância, tolhe a liberdade, tolhe a liberdade de cátedra e assim por diante. Nós tivemos também uma lei já promulgada aqui no estado da Paraíba com relação à liberdade de cátedra. Então, é importante essa pergunta, porque se temos ataques do governo federal, temos que criar essa resistência, que ela vem fundamentalmente pelas leis e pelas políticas públicas que são de alçada dos estados e dos municípios. Tem mais uma pergunta aqui, Henrique, que vai nessa linha, e acho que dá para complementar, né, dessa colocação que você acaba de fazer. Infelizmente, está cortando aqui o seu rosto, mas Nuxila Brandini pergunta, faz aí um elogio, né, mas ela pergunta, queria saber sobre a articulação para a volta do projeto do Escola Sem Partido com outro nome. Acha que eles podem acabar conseguindo implantar essa censura? Felizmente, eu acho que eles não vão conseguir implantar essa censura. Eu acho que, por mais que nós tenhamos, né, um Congresso Nacional que permitiu um golpe de Estado, né, preciso que se diga isso, nosso Congresso Nacional, ele permitiu, junto com o apoio do Judiciário e da mídia, um golpe de Estado. Eu acho que esse Congresso Nacional não há a maioria suficiente. Eu acho que o próprio Supremo Tribunal Federal também já vem dando manifestações de que essa escola de censura, né, ela não ocorrerá no nosso país. Mas é importante essa pergunta, porque nós precisamos estar sempre vigilantes, né, e mobilizados do ponto de vista político. Né? E quando eu digo do ponto de vista político, eu repito, não é do ponto de vista político partidário, né? É do ponto de vista político de respeito à nossa Constituição, às nossas leis. Escola com censura é uma aberração do ponto de vista da educação e da construção do processo de ensino-aprendizagem. Isso não pode ocorrer de maneira nenhuma. A nossa liberdade de cátedra, né, que está preservada nas nossas leis nacionais, o Estado da Paraíba também sancionou uma lei especial particular do Estado da Paraíba, dizendo que a liberdade de cátedra é um direito que tem que ser inalienável. Então, do ponto de vista nacional, eu acho que isso não passará, né? Mas sempre precisamos estar atentos, né, e combativos com relação a esses temas, né, que são tão violentos com relação à democracia e, nesse caso, né, com a liberdade de cátedra, que é um direito fundamental, né, do professor e também do aluno. Né? Preciso que se diga que a liberdade de cátedra não é exclusivo do professor, é do professor e do aluno e desse momento que eu diria mágico, né, da hospitalidade, do aprendizado, da troca, como o Paulo falou, que ocorre, né, na sala de aula. Claro, claro. Aí, temos aí Tem mais uma questão? Tem mais várias, né? A Pamela pergunta aqui. Ela fez o comentário, né? Cheguei para ver a reprise e me deparo com ao vivo. Sobre educação, queria perguntar se você acredita que o que é feito no Nordeste, principalmente no Ceará e na Paraíba, se pode ser feito em São Paulo. Com certeza, né? Com certeza. Eu acho que as experiências exitosas, né, elas ocorrem em todo lugar do mundo e em todo lugar do país. Elas precisam ser objetos de análise, né, por parte dos gestores, daqueles tomadores de decisão, daqueles que têm a possibilidade de executar as políticas públicas. Então, nós estamos falando fundamentalmente dos poderes executivos, né, dos estados e dos municípios, que precisam fazer essa leitura. Né? O caso de Sobral, né, extremamente conhecido, nós temos um caso aqui na Paraíba, também da Prefeitura do Conde, né, que vem dando demonstrações importantes com relação aos índices, né, do IDEB, do SAEB, vários outros municípios, né, Picuí, Monteiro, né, eu poderia citar vários, daqui da Paraíba, do Ceará, né, o Rio Grande do Norte agora, a governadora Fátima Bezerra também, né, nós sabemos a importância, né, que ela dá para a educação, então é importante, né, que os gestores e os executores de políticas públicas olhem
estudem esses projetos que foram bem sucedidos e façam, né, nos seus próprios estados e nos seus municípios. Me diga uma coisa, como é que aí você tem o município, a relação do estado com o município nessa questão da educação? Vocês também estão organizando conselhos nos municípios? Existem também os conselhos municipais de educação. Então, essa estrutura, né, uma estrutura federativa, né, é claro que o conselho estadual e o conselho municipal, eles têm que seguir as legislações, né, nacionais. Mas deixa eu te dar um exemplo concreto. Nós tivemos a Base Nacional Comum Curricular do Ensino Médio, né, que foi aprovada. Então, se pressupõe que agora nós vamos ter 3 mil horas, né, no ensino médio, sendo 1.800 horas para uma base comum, né, e 1.200 horas para os chamados itinerários formativos. O que o governo federal, na minha compreensão, ele tenta fazer, né, aquilo que a gente estava conversando no começo da live, vamos dizer, direcionar o ensino médio, né, o ensino público, para um viés mais técnico-tecnicista, né, retirando, por exemplo, as disciplinas de humanas. Né. Mas essa parte flexível, né, que é a parte dos itinerários formativos, dessas 1.200 horas, elas são de competência dos estados federativos. Então, a Paraíba já está discutindo a base, né, a partir desses itinerários, dessa parte flexível, e dizendo em alto bom som, nós não vamos tirar aulas de sociologia e filosofia. Muito pelo contrário, acho que nós temos que lutar para ter mais aulas de filosofia, de sociologia, de história, de humanas, né? Sem prejuízo, é claro, da matemática, da língua portuguesa, que são fundamentais e estruturantes. Né? Você sabe disso, Paulo, né? Todos os grandes educadores, Darcy, Anísio, né, são as estruturantes, né? Mas é preciso também investir, né, na formação para a cidadania, na formação para a democracia, e isso vem das humanas. Né? Então, para responder a sua pergunta, né, existe essa estrutura federativa da educação, né, que se trabalha num regime de colaboração, no caso dos conselhos, Conselho Nacional, Conselho Estadual e os conselhos municipais, e cada um tem a sua autonomia, né, para gerir o seu sistema, né, à luz, obviamente, da legislação nacional. Mas veja, há uma orientação do Conselho Estadual com relação a... Nós estamos debatendo... Interação. A Secretaria de Educação está formulando o que nós chamamos de um documento preliminar para debate, né, que é o documento curricular referencial do ensino médio, e isso depois chega no Conselho, em que nós vamos fazer um grande debate democrático sobre esse currículo. Eu pergunto isso porque o município é a coisa mais importante, é onde as coisas realmente acontecem, é onde o garoto, a garota vai para a escola, desde o primeiro grau até, né? O município é ali que a coisa acontece. Então, essa concepção, esse programa que você está gerindo no estado, ele se completa realizado em cada município, não é? Essa é a importância, né, do que a gente chama do regime de colaboração entre os entes federados, União, estados e municípios. Queridos, eu vou... A gente está chegando a uma hora já de programa, e aí ainda tem bastante comentário, então, se a gente pudesse ter um pouco de celeridade aqui, só para a gente garantir que o pessoal vai ter os comentários e tal. Eu não vou colocar mais o comentário na tela, gente, perdoe-me, porque senão tampa o rosto do nosso convidado e é uma coisa, né, esteticamente feia. Mas tem aqui o comentário do Luciano Minho Barrosão, vou mandar um abraço aí para o Luciano, que é crítico, muito crítico aqui, e sempre aparece para fazer alguns comentários. Agora ele está comentando e não mais xingando, então eu vou trazer sempre o comentário dele. Ele diz que é uma balela e questionou, aumentou, se as aulas estão suspensas. Eu vou juntar essa pergunta com a da Ana Laura, que ela fala, que ela questiona, ela faz uma longa explanação, mas na verdade ela quer saber
com relação às cotas. E aí seria interessante abordar, né? Você falou que tem uma política baseada na diversidade, com um olhar aí especial para a questão dos ciganos, dos indígenas. Então, seria juntar essas duas questões, a questão da evasão e também a questão do acesso e das cotas, como que isso tem sido resolvido. Olha, eu acho que a evasão escolar, né, é uma questão extremamente preocupante. Ela vai se acentuar, ela está se acentuando durante a pandemia, né, e por isso também que nós, do Conselho Estadual de Educação, em parceria com a Secretaria de Educação, com o Ministério Público da Paraíba, né, estamos muito empenhados em estabelecer diretrizes, né, e orientações para as escolas, para elas realizarem uma busca ativa com relação a esses alunos que tenham evadido. Então, no momento do regresso às aulas, nós vamos dar essa orientação, né, para que as escolas, para que a gestão das escolas, os professores, eles busquem aqueles alunos que, porventura, não tenham voltado à escola. Então, acho que isso é uma política que será extremamente importante, né, quando nós tivermos a volta das aulas presenciais. Né, com relação às cotas, é importantíssima, né, essa pergunta, né, porque um dos maiores ataques, né, do governo federal à população brasileira, né, e à democracia é justamente esse preconceito, né, que o governo federal, ele vem destilando, né, com relação aos nossos povos indígenas, que são povos de sabedoria ancestral. Eu diria, se vocês me permitem, né, os quilombolas, né, os terreiros, né, os candomblés, as populações indígenas, eu diria que talvez tenham a solução, né, para a relação do homem-natureza. Nós sabemos que a pandemia ela tem a ver com uma relação extremamente improdutiva, uma relação nefasta entre homem e natureza, que vai, né, surgindo essas doenças. A OMS já diz, né, sobre isso. É uma outra questão, se vocês me permitem, você pediu para eu ser sintético, mas às vezes as ideias vão aparecendo, mas é importante que a gente traga, né, os conhecimentos ancestrais, né, dos indígenas e dos quilombolas, do terreiro, para dentro da escola, né, normal, ordinária, para a escola, do cotidiano que nós temos. Porque esses ensinamentos, eles podem nos ajudar também a reformular uma relação entre nós mesmos, né, com os nossos idosos, né, com os nossos anciões. Então, nós temos que respeitar, né, a sabedoria, a oralidade, e isso está muito presente, né, nos indígenas e nos quilombolas. Então, é importante, né, que os governos eles deem uma atenção especial, não só à política das cotas, né. Aí, Paulo, se você me permite, eu acho que nós demos um passo muito importante no governo Lula e no governo Dilma, da inclusão, né? Da inclusão das cotas, principalmente nas universidades. Mas é chegada a hora da gente dar um passo a mais, né? Da gente começar a criar programas em que o pajé dê aula para nós da universidade, em que uma mãe de santo dê aula para os professores e dê aula para os nossos alunos. Eles são dotados de sabedoria e de complexidades do conhecimento extremamente sofisticados. Então, não só incluir, né, do ponto de vista de dar assento, de dar bancos escolares, né, para a população indígena, mas de reconhecer o estatuto da sabedoria e de conhecimento que essas populações têm, ao mesmo lado do conhecimento científico, né, racional, europeu, se vocês quiserem, e assim por diante. Então, é preciso, né, a gente realmente fomentar, né, esse debate para que a gente tenha um novo complexo, um novo programa de educação no nosso país. Uma pergunta aí para você satisfazer minha curiosidade. Como é que é essa relação da educação com os indígenas? É bilíngue? É dentro da tribo? É dentro da cidade? Como é que é o trato com os indígenas? Nós temos aqui várias escolas indígenas, né? Nós temos aqui dois povos importantes, né? Os potiguaras e os tabajaras, né? Que são povos de luta,
povos de resistência, povos que têm honrado a Paraíba, né, com a sua cultura, né, com o seu conhecimento ancestral, e nós respeitamos a autonomia pedagógica, né, das comunidades escolares indígenas. Então, inclusive, na semana passada, nós fizemos um debate no Conselho Estadual de Educação, em que nós trouxemos uma professora do Amazonas, né? Então, o Amazonas, vocês imaginam a experiência, né, que o Conselho de Educação tem com relação à educação indígena, né? Ela veio nos brindar, né, com seus conhecimentos, para que a gente formule a matriz indígena da Paraíba, né, com relação ao ensino infantil e fundamental. Eu, enquanto presidente do Conselho, né, digo em alto e bom som, a matriz indígena da educação da Paraíba, quem faz são os povos indígenas. São eles que têm a total autonomia com relação ao seu currículo, claro, observada, né, a arquitetura nacional, mas eles que têm a total autonomia com relação a isso. Então, há sim, Paulo, né, educação bilíngue aqui, né, há etno-história também, são componentes específicos que nós temos nas nossas escolas indígenas. É importante que se diga, né, que o conhecimento, ele é fundamental da sala de aula, mas ele também transcende a sala de aula. E os indígenas também nos ajudam muito a compreender isso. Então, um banho de rio, uma colheita, né, de mandioca, tudo isso feito com os alunos, isso é um processo de ensino e aprendizagem, isso é um processo educacional e que precisa ser respeitado. Na verdade, né, essa que é a ideia que eu estou tentando aqui levantar com vocês, é mais do que respeitado. Né? Nós temos que incorporar isso em todas as nossas escolas da Paraíba. Um passeio a um parque, um passeio a um rio, né, uma escuta a um pajé, né, de uma aldeia indígena, tudo isso precisa ressignificar a nossa educação para que a gente, né, tenha uma educação mais democrática, mais tolerante, mais aberta, né, e com mais complexidade do ponto de vista mesmo do conhecimento, né, nesse intercâmbio de saberes. Então, aqui, né, a educação indígena, ela tem a sua autonomia, né, nós debatemos isso no Conselho, mas sempre no sentido, né, de que nós, outros conselheiros, nós temos uma conselheira indígena, a conselheira Miriam, né, nós estamos para assessorar os indígenas, e são eles que têm a palavra final sobre a sua matriz curricular. A Luana, ela voltou aqui a questão, né, dos ministros, e ela pergunta qual deles, que passou aí pelo Ministério, né, deixa o legado mais preocupante. E a Mariana, ela pergunta, foi um tema que chegou a ser tocado, né, a questão da ideologia de gênero, ela pergunta o seguinte: Henrique, hoje temos um tabu nas escolas, que é a educação sexual. Acho, inclusive, que foi banida. A direita plantou nos pais que a educação sexual seria ensinar sexo, que é mentira. Como resolver isso? Acho que essas duas perguntas, e aí depois a gente já vai encaminhando para os finalmente. Tem mais uma pergunta, e aí a gente... Mas eu faço a outra depois. Pronto. Esse projeto nefasto, né, que se chama de ideologia de gênero, ele, de fato, não foi implementado do ponto de vista macro, né, da educação nacional, mas a nossa companheira, ela tem razão. Isso foi, né, comprado por boa parte da mentalidade, né, dos brasileiros e das brasileiras. Vocês lembram as fake news, né, que fizeram durante as últimas campanhas presidenciais com relação a esse tema, né? Nós tivemos até, né, a chamada mamadeira de piroca, né, essa fake news que foi criada com relação ao trabalho, né, do ministro Haddad, um excelente trabalho quando ele foi ministro de Educação. Então, o que podemos fazer para combater? Os conselhos estaduais, eles soltam notas técnicas, né, que vão ser divulgadas em todas as escolas, no nosso caso aqui da Paraíba. Então, tanto as redes municipais, né, vocês sabem que responde pela maior parte das matrículas, são as redes municipais, quanto à rede estadual de ensino, né, que responde tanto pela esfera pública quanto pela esfera privada. Então, é um trabalho complexo, né, um trabalho de formiguinha, né, porque você imagina chegar, né, a todas as escolas, mas nós fazemos isso também em parceria com a Secretaria de Educação, a partir das gerências, né, regionais de ensino que nós temos na Paraíba,
Então, é tarefa, né, do Poder Executivo, é tarefa também do Ministério Público, né, que soltou várias notas, né, também com relação a isso, de fazer, vamos dizer, essa correção de rumos, ou esse embate, se vocês quiserem, com relação a essa polêmica. Com relação aos ministros, né, seria difícil, né, chegar a um denominador comum. Acho que todos respondem muito negativamente, né, para a educação nacional. Eu acho que o Paulo, ele realmente deu o tom, né, ou seja, há uma distorção, né, do ponto de vista do que é o papel, né, de um ministro de educação no país, né, isso não foi respeitado, né, por nenhum dos ministros que passaram, né, pelo governo Bolsonaro, mas é importante que se diga, né, retomando um pouco o raciocínio que eu iniciei no começo dessa live, né, que eu julgo que, de uma maneira geral, o governo Bolsonaro é muito pior, né, mas, de uma maneira geral, o governo Temer e o governo Bolsonaro, né, eles partem de uma mesma premissa, né, educacional, que eu chamo da premissa da educação da Casa Grande, né, que é da exclusão, né, dos mais pobres, né, de deixá-los, como o Darcy falou, como o Anísio falou, né, no analfabetismo, né, porque eles sabem, né, que a educação faz a diferença. A educação constrói, a educação emancipa, e é por isso que a educação ela é tão atacada, né, durante esses governos. Opa, aqui. É muito interessante. O que mais que a gente tem? O Enzo chegou atrasado. Olá, Enzo, estou mandando aqui bastante comentário, muito bom. A Carolina, ela pergunta aqui, ó, para implantar essa educação exitosa em São Paulo, Rio, Minas, ou seja, no Sudeste, precisamos exportar educadores e gestores de educação que tiveram êxito lá para as grandes capitais. Enfim, um comentário. E o Jorge pergunta, das ferramentas que foram criadas para as aulas durante a pandemia, existe um projeto de manter alguma, principalmente para melhorar o EAD, que é muito criticado? E eu gostaria de fazer essa pergunta também, assim, incrementar essa do Jorge, porque aqui em São Paulo a gente tem visto que essa questão do EAD é muito complicada, porque muitos alunos não têm internet, acessa pelo celular... celular, às vezes, não tem muita capacidade de memória, e aí o aluno não consegue fazer algumas atividades. Então, é uma situação bastante complicada, inclusive porque a gente tem uma maioria da população hoje que está desempregada. Então, é muito delicada a situação aqui em São Paulo. Eu gostaria de saber aí como que está sendo essa questão do EAD, né, do ensino à distância, quais são as plataformas criadas. Inclusive, como não tem uma coordenação nacional, cada estado está fazendo por sua conta, então isso acho que dificulta ainda mais essa gestão, né, e o êxito dessa política no tempo de pandemia. Olha, é importante a sua pergunta, né? Primeiro, eu queria deixar claro, né, que a Paraíba, de uma maneira geral, eu vou falar, ela não se utiliza de EAD. Né? Ela está se utilizando daquilo que nós chamamos de atividades pedagógicas não presenciais, que se diferem muito da EAD, né, para dar apenas um exemplo, porque o EAD ele prevê a substituição da aula presencial, né, por uma aula online. Uma atividade pedagógica não presencial, ela não prevê uma substituição, necessariamente. Um outro ponto de diferença é que nós sabemos que muitas das nossas escolas, assim como São Paulo, em Minas Gerais, né, em Rio de Janeiro, estão situadas em locais periféricos, né, em territórios indígenas, que têm um problema muito grave de acesso, por conta da desigualdade histórica do nosso país. Então, aqui na Paraíba, foi dada uma atenção particular para essas comunidades mais carentes, no sentido de promover essas políticas públicas de atenção a essas comunidades. Seja imprimindo materiais e enviando até a casa dos alunos, seja utilizando o mesmo telefone ou agora a televisão, né, a TV Assembleia fez uma parceria com o governo do Estado e agora estamos transmitindo pela TV Assembleia. Então, foi importante essa ação do poder público paraibano de tentar minimizar os prejuízos que nós temos na educação. Porque, sim, nós estamos vivendo momentos de graves prejuízos para a educação por conta, né, da pandemia. Mas foi importante, né, essas ações que o Conselho Estadual também
né, tomou parte, né, para minimizar esse prejuízo do ponto de vista dos objetivos de aprendizagem que os nossos alunos têm garantido, né, por lei. Então, nós estamos nessa luta, não é fácil. Né? Um outro elemento que eu já havia mencionado, faço questão de repetir, né, a plataforma Paraíbeduca. Né? Então, é uma plataforma em que nem o aluno, nem o professor gastam os seus dados, né, de celulares. Então, isso foi feito um convênio com as operadoras de telefonia, o governo do estado da Paraíba fez esse convênio, né, de maneira a facilitar o acesso, né, o maior acesso da nossa educação pública. Poxa, caramba! Muito bom, a gente está recebendo aqui também vários comentários elogiosos do pessoal. Vários elogios, o pessoal tá, gostou do debate. Eu acho que agora a gente pode partir para as considerações finais de ambos, e que já, né, vai dar 8h30 da noite, gente, hoje está no horário um pouco especial. E é isso, vamos partir aí para as considerações finais de vocês, e a gente encerra esse grande programa sobre educação. Olha, pessoal, veja... quero agradecer a presença de todos vocês. Tivemos bastante participação hoje. Isso é bom, porque o tema é do mais importante. Né? Carlos, um abraço virtual. Muito obrigado pela sua participação, pela sua presença, pela essa aula magistral que você nos deu, né, de como realmente, né, dentro do caos, é possível a gente continuar fazendo aquilo que deve ser feito. Né? E, principalmente, o cuidado das nossas crianças, que é o futuro do país. Eu quero te dizer que esse espaço, Diálogos do Sul, é uma trincheira de luta. Não. E você é um lutador, tem esse espaço como seu. Mande suas sugestões, dá um berro que a gente te põe no ar a qualquer momento. Mande seus textos, né, que nós queremos ter você aqui como membro da nossa equipe, como um colaborador efetivo. Espero que aceite, né? Apesar de todas essas tuas ocupações, né? Mas você tem, sempre terá um tempinho para dedicar a esse público aqui que está te adorando aí. Né? Tá bom? Paulo, isso aí. Paulo, despeça-se da turma. Eu quero te agradecer enormemente por esse momento, por essa partilha também. Dá um grande abraço. Né, Vanessa, obrigado, né, também por esse momento, por essa partilha. Dizer que precisamos ter esperança, né, dizer que precisamos ter essa semente, né, de vida, de luta, de esperança que a gente vê nas nossas crianças, né, nas nossas crianças e nossos adolescentes. A gente precisa se nutrir, a gente precisa aprender com as nossas crianças, né, esse sentimento... Né, de amor, né, de carinho, de partilha, e eu acho que isso que vai nos iluminando e que vai nos dando força, né, para seguir na luta. Não é fácil, todos e todas nós sabemos, né, as forças com as quais nós estamos lidando, mas nós temos um dever, né, um dever da militância, um dever da educação, e que precisamos manter essa chama acesa. Né, vamos firmes e fortes, agradeço mais uma vez esse momento, aqui no Diálogo do Sul, e sempre conte comigo, Paulo, fico muito honrado, e também posso indicar vários companheiros e companheiras aqui da Paraíba que estão fazendo um lindo trabalho, um trabalho de luta em prol da democracia, dos direitos humanos e da educação. Então, um abração para todos, muito obrigado pelo acolhimento.
Vamos sim. Esperamos as indicações e a gente vai passar também as orientações para colaboração, então mandar para você poder ter esse canal para mandar conteúdos para a gente. E é uma ponte muito importante, inclusive, principalmente, porque a gente chama Diálogos do Sul, não é à toa. É uma conexão com o Sul global. Só que muitas vezes, até por uma questão de localização, a gente acaba muito restrito ao Sudeste, né? A gente acaba muito, muito focado nos problemas daqui da nossa localidade, e isso nos dá até enfim, não é o tom que a gente quer alcançar. A gente quer alcançar uma diversidade nacional, uma diversidade de culturas, né? Uma plurivariedade, pluridiversidade. Então, por favor, nos dê essas dicas, nos coloque em contato com essas pessoas, porque a gente quer muito, né, seu Paulo? A gente quer muito fazer essa ponte, quer muito ter essa abertura e esse diálogo. Agradeço muito aos dois, vamos encerrando por aqui. Um grande abraço, e agora eu tenho um recadinho aqui para os nossos leitores e espectadores, vocês que estão conosco aqui. Olha que coisa mais linda este comentário aqui. Cadê? Opa, aqui, ó. E-book muito bom do Paulo sobre o fascismo. Valeu! Então, o que acontece? A gente mandou uma versão PDF para os nossos leitores e leitoras, colaboradores, que doaram, que fazem assinatura solidária na Diálogos do Sul. E essas pessoas receberam o PDF, mas agora receberam a versão fantástica do EPUB, ou seja, o e-book de fato. Todas as pessoas que já colaboravam com a gente receberam, e as novas pessoas, ou seja, não importa o valor da colaboração que você fizer, você também vai receber este livro. E cadê? Tem mais aqui. O Enzo também recebeu aqui, ó. Sou muito grata ao e-book que recebi por apoiá-los. Então, gente, na live anterior a gente também teve outras pessoas agradecendo o e-book. Eu vou colocar aqui para vocês verem a propagandinha. A gente vai melhorar aqui a propagandinha, mas aqui, ó. Tcharam! Guia para entender e superar o fascismo no Brasil. E é isso. Para ganhar esse e-book, basta colaborar conosco. E colaborar conosco está cada dia mais fácil, porque a gente tem aqui, ó, este incrível QR Code. Tá vendo? Então vocês vão lá, clicam nesse QR Code com a câmera, clica não, coloca a câmera ali e já vai direto para a página de colaboração, ok? Então a gente está pensando em vocês, hein? Estamos deixando tudo mais fácil aqui para vocês. O que mais que eu tenho para dizer para vocês? Tenho para dizer que na quinta-feira nós voltamos com Dialogando com Paulo Canabrava. A gente está aí com uma estética nova. Quero que vocês comentem o que vocês estão achando, se está legal. Como é que tá, beleza? E outra coisa importante também, que na sexta-feira a gente vai falar com Vladimir Guilhermati, que é presidente da Câmara de Comércio Brasil-Cuba. E ele vai contar pra gente toda a questão de como é comercializar com esse país caribenho, né? Que tá bloqueado já há, acho que 60 anos pelos Estados Unidos. Ok? Então, conto com a participação de vocês na quinta e na sexta-feira. Amanhã, quarta-feira, a gente tem a participação de Cláudio de Mauro no nosso horário, que é às 15 horas. Um grande beijo, um grande abraço para todas, todos e todes, e nos vemos seguramente.